Olá, meus amigos, estamos aqui mais uma vez fazendo mais uma resenha aí fantástica aí para o nosso canal. Então hoje a resenha é de um perfume maravilhoso que vai levar a gente lá para o Oriente Médio, tá bom? É o perfume, na verdade, ele... Para que vocês verem que perfume que é esse, não vai pensar assim, nossa, esse perfume deve ser um preço absurdo, caríssimo. Mas verão que não, tá? Se vocês forem, né, na minha indicação da procedência desse perfume, irão com certeza se impressionar, porque a performance que ele entrega, a riqueza que ele entrega, vindo lá de Dubai, né, dos Emirados Árabes, de um preço de um perfume nacional, através de um vendedor honesto, então verão que entenderão o que eu estou dizendo. Tá bom? Então, hoje farei uma resenha de um perfume muito bom, muito fantástico. Eu não sou muito bem assim, não sei muito bem falar a linguagem árabe, mas é da marca Ard Al Zafran, que é uma marca, é uma perfumaria dos Emirados Árabes, né? Então, essa marca, eles fabricam muitos perfumes bons, né? Aí numa vibe bem oriental, com muito oud, com muitas especiarias. Então hoje eu trago aqui uma maravilha, uma relíquia vindo dos Emirados Árabes, tá bom? Depois eu falarei com quem eu fiz essa maravilhosa compra fantástica, tá bom? Então, gente, tá aqui em primeira mão esse lindo, maravilhoso perfume Dirham Oud. Esse frasco lindo, maravilhoso. Ele veio nessa caixa fantástica. Eu nem tirei o celofane dele, né? Pra poder manter aí a sua qualidade, né? Pra quem coleciona, né? Claro, quer conservar aí tanto o frasco como também a caixa, né? Então, tá aqui Dirham Oud da linha Ard Al Zafran. Vou deixar pra vocês aqui o nome, né? Porque eu não sei pronunciar muito bem. Muito lindo, gente. Fica uma caixa fantástica. Um perfume lindíssimo, tá? Eu vou abrir aqui para poder a gente ver, né? Vem nesse lacinho maravilhoso, fantástico. Então, ele... Essa caixa muito bem, tá? Muito bem elaborada, muito bem bacana, tá? Um toque dourado. Faz lembrar um pouquinho da caixa do One Million, né? Para quem aí conhece, né? Mas, gente, que perfumão. O frasco lindo, maravilhoso, que eu amei de paixão. Né? Gente, olha o frasco deste perfume, que coisa mais linda. Que perfeição. Uma espécie de degradê. Olha que coisa mais a cara da riqueza, tá? Apesar de que não é um perfume caro, tá bom, gente? Mas muito lindo, muito bem vendido lá nos Emirados Árabes, né? Vem com essa tarjinha maravilhosa, tá? Então ele é 100% original dos Emirados Árabes, tá bom? Não vou mostrar muito detalhe para não perder muito tempo, tá? O borrifador tá bacana. Uma tampinha maravilhosa, fantástica. Tá bom? Então daqui dá pra ver que ela é uma espécie dourada, né? E também aí escrito Dirham Oud e também da marca Ard Al Zafran. Um frasco maravilhoso. Os perfumes árabes, eles ganham no design. Eles têm assim uma... Já assim, eles são especialistas em fazer tantos perfumes bons, como também aí nas embalagens, os frascos, muito maravilhosos, tá bom? Então, Dirham Oud. Vamos aí então falar um pouco deste perfume, tá bom? Vamos lá. Já fiz aqui uma breve apresentação do frasco. Muito lindo, maravilhoso, por sinal. Já fiz a apresentação da caixa, né? Que vem nessa caixa maravilhosa, lacrado, e também vem um selo, que é muito importante, né? Um selo aqui da empresa, né? Onde é fabricado, da Ard Al Zafran, né? Como se fosse um selo de PEC, tá bom? Provando aí a sua originalidade. Então tá aqui. Gente, tá bom. Eu fiz essa apresentação porque é a primeira vez no meu canal que eu faço uma resenha de um perfume árabe, certo? Vamos lá, vamos sem delongas, vamos entrar a fazer uma apresentação deste perfume. Então, ele é um perfume criado aí
ele não tem assim mais ou menos um relato do ano que ele foi fabricado, tá bom? Esse perfume, na verdade, é o seguinte: ele veio dos Emirados Árabes. Essa empresa, Ard Al Zafran, ela foi criada mais ou menos no ano de 2016. Então, acredito eu que nesse ano que eles podem ter fabricado esse perfume, 2016, 2017, tá bom? Não tive assim as informações de quem foi o perfumista, mas de menos, né? Importante é falar aí que é essa maravilha, tá bom? Por que que eu fiz essa, quero fazer essa resenha? Porque na verdade esse perfume, ele tem assim uma vibe fantástica, muito bacana, maravilhosa. Eu acredito que nós brasileiros irão amar essa fragrância, né? Não vi nenhuma resenha ainda na linguagem brasileira, né? Em português, né? Falando desse perfume. Por essa razão que eu quis trazer pra gente aí, certo? Vamos lá. Esse perfume, ele é um perfume oriental, amadeirado, certo? Fresco, versátil, muito bom aí para climas quentes, muito bom para climas frios, né? E tem uma vibe muito fantástica. Tá bom, gente? Então, eu vou entrar agora aí na sua pirâmide olfativa, tá bom? Então, vamos aí dar uma deslanchada no que tem aqui nessa maravilha, provando que ele é aí um perfume assim versátil, né? Que agrada assim tanto homem quanto mulher, que é um perfume bem compartilhável, tá? Então vamos lá, vamos ao que interessa, vamos aí dar uma deslanchada aí, vamos fazer a pirâmide olfativa desta maravilha, tá bom? E no final eu falarei aí, indicarei o vendedor que é muito honesto, tá bom? Vem comigo. Amigos, antes de eu entrar na pirâmide olfativa, esse perfume é uma concentração eau de parfum, tá bom? Ele é um eau de parfum, certo? Então, vamos lá. Esse perfume, na verdade, ele tem uma abertura aí cítrica. Logo que a gente borrifa na pele, tá? Ele já tem assim uma vibe bem gostosa e bacana. Um borrifador excelente. Delícia de perfume, fantástico, delicioso. Gente, assim, eu vou entrar rapidamente nas notas também de coração, porque rapidamente já dá o ar da graça aqui do sândalo, tá bom? Só que de imediato, os que entram no palco olfativo dessa fragrância são. É uma abertura cítrica, graças aí à bergamota e também frutas cítricas, em especial o limão, né? Então o limão com bergamota, eles dão assim um espaço também para poder entrar também a framboesa, né? Para quem gosta de perfume aí com nota de framboesa, com certeza também irão se agradar com essa fragrância, né? Nota de framboesa juntamente com nota cítrica da bergamota, com limão siciliano, mas as frutas cítricas que com certeza terão aqui é o limão siciliano, né? Tem vários tipos de limões, mas o limão siciliano com outras frutas cítricas, né? Tem aí, no caso, o yuzu, né? Então, eles dão assim uma abertura aí fresca para a fragrância, né? E trazendo assim também um toque gostoso da framboesa. Então, de cara, já dá assim uma vibe de um perfume bem fresco, versátil, trazendo assim uma placa dizendo: olha, eu cheguei chegando e sou pau para toda obra. Então, eu sirvo para, né, tanto o frio como também para o calor, tá bom? E todas as ocasiões eu estou aqui. Então, a abertura desse perfume dá para a gente nessa vibe aí, essa informação de cara, graças às notas cítricas, né, da bergamota em especial, limão, tá? Demais frutas cítricas e também aí, no caso, a nossa framboesa, tá bom? Só que é muito rápido, logo logo começa a entrar em campo aqui as notas de coração, tá bom? Quais são elas? Eu tô sentindo aqui, nota de coração já chega chegando. Vamos lá, que nota de coração que tem aqui? Gente, é o seguinte, para quem borrifa esse perfume na pele, nitidamente, porque é tão rápido essa abertura, né, cítrica com a framboesa,
Logo, já dá para sentir um toque incensado desse perfume, graças ao sândalo. Então, esse sândalo que já entra aí, fazendo a gente lembrar como se fosse. Já viu quando a gente, para quem já teve assim a ocasião de ver como que os árabes perfumam, né? Eles pegam o incenso e descolocam lá, né, para poder queimar, colocam ali no chão, põe aquela roupa em cima, aquela fumaça vai penetrando naquela roupa e deixando perfumada aí até por 48 horas, né? Então, os árabes, né, os orientais, eles gostam muito de incenso, né? Então, o sândalo é uma madeira que é muito usada também aí, que ela é muito aromática, né? Então, logo que borrifa esse perfume, a impressão que dá que você está assim na presença daquele incenso gostoso queimando, né? E quando você cheira assim a roupa, dá a impressão que você fez isso que os árabes fazem, colocar aí aquele incenso aí subindo na roupa, que a fumaça penetrando na roupa, deixando aquele toque gostoso, aquele toque amadeirado, né? Então, essa sensação, né, a sua dicção olfativa, com certeza, assim como a minha, né, e com muitas pessoas que experimentaram essa fragrância, se tiveram essa percepção, que ele é bem incensado, é bem esfumaçado, né? Então, ele é graças ao sândalo, que dá esse toque desse incenso aí aceso, né, dessa madeira gostosa, tá bom? Só que o sândalo, ele não chega sozinho. O sândalo, ele vai chegar também aí com um toque meio fougère. Ele vai chegar aí dando as mãos para a rosa, né? Quem curte perfumes aí com nota de rosa também irá se agradar muito com esse perfume, tá? E também entra também no campo aqui olfativo a lavanda. Quem curte perfume com nota de lavanda, com certeza irá também gostar dessa fragrância. Então, vamos lá. Resumindo, sândalo, rosa, lavanda. Fazem aí a nota de coração desta maravilha desse perfume. Gente, lindo, bacana, gostoso demais da conta, tá? Marlo, nesse caso, logo que borrifa na pele, qual nota que fica mais perceptível? Sem dúvida, na minha dicção olfativa, é o sândalo, tá bom? O sândalo é o que mais destaca aqui. Ele é bem incensado, ele é bem. Quem curte perfume com nota incensada, né? Bem incensado assim, vai se agradar muito com essa fragrância. Vamos agora, né, nas notas aí de fundo. Quais notas que formam a base dessa fragrância aqui maravilhosa do Dirham Oud? Gente, apesar de que o nome já traz aí o Oud, Dirham Oud, na verdade, não é o Oud que vai comandar essa fragrância aqui. Ele tem muito Oud aqui. A nota de fundo, ele tem aquela. As notas, né, de saída, de coração, descansa em cima das notas de Oud também, que é bem perceptivo aqui. Só que não é o Oud que vai apenas. Que é o artista principal aqui nesse espetáculo olfativo. Tá bom? Por quê? Porque, na verdade, o Oud também ele vai começar a dar lugar para o Amber. Esse perfume, ao mesmo tempo, também, ele é abarado. Não é tão pesado, viu? Tem âmbar, mas não é um perfume pesado. É um perfume, assim, versátil, mas tem âmbar aqui. Então, o âmbar, ele tá bem presente aqui. E também, trazendo a nota aí do almíscar, nem né? Quem curte muito o almíscar branco, tem muitas fragrâncias que são utilizadas o almíscar branco, com certeza, também, mais um motivo para poder se agradar com essa fragrância. Gente, o almíscar branco tem um toque muito gostoso. Ele tem um toque assim meio atalcado, né? Deixando ele um pouquinho assim sensual, né? Então, para quem curte aí um perfume sensual, né? Dando aquele apimentando aí o momento a dois, então o almíscar dá esse poder, né? Nessa que essa fragrância traz pra gente. Então, o almíscar branco tá bem presente aqui. Certo? Também, né, não acabou por aí, tem também a nota do cedro. O cedro também, né, dando aquele toque de madeira seca, né, que é bem aromático, bem gostoso. Na minha opinião, eu amo perfume amadeirado, eu amo perfume com cedro. Gente, o cedro
Ele dá aquele toque bem gostoso, amadeirado, que é a madeira seca, né? Não é aquela coisa pesada, mas é gostosa, aromática, né? Então, essas são as notas de base. Mas para quem curte muito o Woody também, tá bem presente aqui, tá bom? Então, essa foi a sua pirâmide olfativa, dessa fragrância maravilhosa, um perfume aí oriental. O perfume assim, ele tem um toque esfumaçado, para quem curte perfume assim, incensado, tá aqui, bacana, tá? Ocasiões. Gente, versátil, tá? Bom para o trabalho, bom para o encontro, passeios noturnos, diurnos, tá? Ele, por causa dessa abertura cítrica que ele tem aí, não é, não tem nota pesada, então ele traz aí esse poder versátil para ele aqui, tá bom? Bom para homens, bom para mulheres, tá? Gente, muito bacana, muito fantástico esse perfume, certo? Marlon, projeção, fixação. Ele tem assim, mas mais ou menos na minha pele, ele tem assim um poder de projeção. Ele projeta mais ou menos, eu fiz o teste na pele, entre 2 horas e meia, tá? Dependendo do clima, ele até umas 3 horas e consegue projetar bem. Na sua concentração, Eau de Parfum dá esse poder para ele, tá bom? Agora, se vocês usarem ele assim num clima mais quente, ele não vai projetar tanto, mas ele estará ali presente, dando o ar da graça, tá? Então, nessa projeção, pode ser que dure umas 2 horas mais ou menos, mas no clima mais frio, como está hoje aqui na cidade de Varginha, ele me faz assim, ele, as pessoas que estão assim próximo de mim, então eu vou fazer um teste. Falaram, Marlos, que perfume é gostoso, fantástico, dá para sentir bem assim nitidamente. Então, esse poder dele de projetar deu aí para marcar um tempo de mais ou menos 3 horas, tá bom? Então, a média, 2 horas e meia para 3 horas, mais ou menos, tá bom? E fixação. Na minha pele fixou bonito aí, entre 8 a 10 horas, tá? Na minha pele, certo? Mas também depende da pele e também depende aí do fator climático. No frio, dura mais. Calor, dura menos. Mas mesmo assim, ele não perde a sua potência. Ele continua sendo assim um perfume gostoso, bacana, tá bom, gente? Então, delicioso, fresco, gostoso, amadeirado, para quem curte essa vibe aí de rosas, lavanda. Que perfumão, gente. Bacana. Vamos agora ao que interessa. Marlon, onde comprar esse perfume? Gente, não acha esse perfume aqui no Brasil, tá bom? Não acha, é impossível, tá? Vocês só conseguem achar pela internet. Só que uma coisa que eu falo pra vocês, tá bom? Agora eu vou entrar num momento sério. Gente, perfume importado tem que ser comprado com pessoas sérias, pessoas honestas, certo? Esse aqui é já o quinto perfume que eu compro com a pessoa que é um vendedor honesto. Comprei pelo Mercado Livre. O cara é gente fina, gente boa. Confesso, não estou ganhando nenhum centavo para poder fazer isso. Mas para mim, que vendedor que é honesto, competente, merece sim ser divulgado, tá bom? Ele chama Marcelino, tá? Vou deixar para vocês aqui o contato dele, tá? O Facebook dele. Ele também faz Mercado Livre. Ele é um cara que traz perfume de fora, né? De acordo com o dólar aí, ele faz jogadas aí. O perfume vem de fora. Ele já coloca lá no Mercado Livre e vende a um preço bacana, um preço justo. Eu fiz teste, por exemplo, o Hagbar, né? O Hagbar é um perfume que eu estava procurando há muito tempo. Vi vendedores vendendo por R$ 500. Gente, é um absurdo. Dele eu comprei por R$ 250, bonito, tá? Original, lacrado, tá? Muito legal, muito bacana. Só um detalhe muito importante que eu vou dizer aqui. Só um detalhe, a gente pode ver que não é assim, falcatrua. Todo perfume que vem de fora, que tem aerossol, esse não tem aerossol, que nem o Hagbar, só que tem uns perfumes da linha de Rhum que também vem aerossol. Se o perfume for importado para o Brasil e vier de avião, obrigatoriamente tem que retirar o aerossol. Pode ver que isso aí não é mentira, isso aí é fato verídico, tá? Que realmente isso aí é uma verdade que tem que ser dita, tá? Então, do dia que vocês conhecerem esse vendedor
Se o perfume que você escolher vier aerossol, não ligue do perfume vir sem aerossol. Ele vai vir original, manter a sua, né, a sua procedência nada duvidosa, porém não pode ser transportado com aerossol, tá? Se o transporte for por via marítima, que seja, né, outro tipo, beleza. Mas por avião não pode transportar aerossol. Só esse é importante eu dizer isso. Mas esse gás não veio, tá? Ele veio normal, lacrado, original, tá? Procedência garantida. Então, vendedor muito, muito honesto, tá? Ele tem reputação de 100% do Mercado Livre. Ele envia rapidamente para vocês. Um cara muito honesto, tá? Vou deixar para vocês o contato aqui, tá? E com certeza vocês não vão se arrepender, certo? Já é o quinto perfume que eu compro dele. Então, não me arrependi. Vocês compram dependendo do momento da compra, envia no mesmo dia. E o código de rastreamento no mesmo dia. Tá bom? Bacana, fantástico. Então, Marcelino. Gente, então essa foi minha resenha desse perfume de Dirham Oud, da linha Ard Al Zafran. Bacana, versátil, delicioso. Tá bom? Em breve eu vou fazer uma resenha dos outros quatro que eu tenho aqui. Mais quatro perfumes árabe bacana que eu tenho aqui, porque tem muita gente aí que quer conhecer a linha árabe e não tem assim um vendedor de confiança. Então tá aqui uma indicação, né, do Marcelino, que vai dar pra gente poder conhecer mais e mais perfumes dele, tá bom? Ele apenas intermedia a compra aí, tá? Ele compra de fora, vende pelo Mercado Livre, tá? Ou vocês podem negociar com ele diretamente, transferência bancária. Então aí é uma boa oportunidade de vocês terem um perfume bom árabe, né, aí na sua coleção. Então, gente, eu termino essa resenha, né, agradecendo as pessoas inscritas no meu canal, né? Muito, muito obrigado pela confiança. Espero aí trazer mais e mais resenhas pra gente, né? E ao mesmo tempo que eu estou fazendo resenha, eu também estou aprendendo. Estou engatinhando aí no ramo da perfumaria, mas com todo prazer, com todo amor, eu faço questão de compartilhar com vocês aí aquilo, na experiência que eu tive com o perfume. Tá bom? Então, muito obrigado. Desejo a todos aí uma excelente semana abençoada, uma semana cheirosa, né? Logo, logo trarei uma resenha de mais um perfume aí maravilhoso pra gente aí. Tá bom, gente? Então, só para poder matar a curiosidade, esse perfume, gente, lá no Mercado Livre, tá lá, né? É um preço aí justo, é um preço de um perfume nacional, né? Uma qualidade aí ímpar e um perfume que vem aí de fora, dos Emirados Árabes, com preço de nacional. Eu não achei caro, achei muito justo. Tá bom? Só uma dica aí, tá? Mas obrigado por todos, né? Uma excelente semana e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.